Olá galera, mais um vídeo aqui. Hoje vou dar uma dica aqui de um Vectra 2.0 98. O cliente relatou que quando liga o ar-condicionado do veículo, o carro começa tipo dar um assobio ali perto das correias dentadas e da correia do alternador ali, dá tipo um barulho ali, tipo de um piado ali, tipo um grilo cantando. E geralmente quando acontece isso aí ali, eu conferi ali, tá tudo normal. Geralmente é a polia que solta o miolo, né? E ela fica virando em falso. Aí o que a gente faz? A gente marca com a tinta e dá partida no veículo pra ver se ela tá virando. Vou mostrar pra vocês aqui a situação que ela se encontra. Aí galera, eu fiz uma marca aqui de tinta, ó, e vou dar partida. Se essa marca mudar de posição em relação com essa outra aqui, ó, é porque a polia está virando. Aí tem que substituir a polia. Eu vou pedir pro rapaz da partida pra gente observar. Robert, dá partida no carro ali. Esse tipo de defeito dá em vários carros aí, Astra, Vectra, Zafira, todos têm esse problema. Pode ir. Dá uma acelerada aí. Aí, beleza? Desliga aí. Aí galera, como vocês podem ver, a marca mudou. A marca mudou porque a polia está rodando em falso. Eu vou remover a polia para vocês ver como que ela fica. Então galera, removemos a polia aqui do Vectra. Como vocês podem ver, ó, ela está virando, ó. Eu fiz a marca aqui, ó, e no momento da partida ela não acompanha o giro do motor. Aí faz com que ela, ó, vire em falso. Então o teste para saber se a polia está virando é isso aí. Você marca com a tinta e dá partida no veículo. Liga o ar condicionado no caso, que vai pesar lá para a polia, né? Vai dar peso na polia lá para ela poder forçar ela. E aí se a tinta mudar de posição é porque a polia tá ruim. E aí, ó, você bate aqui, ó, ela sai, ó lá. Olha o defeito aí. Aí fica fazendo tipo um barulho de grilo, porque isso aqui é borracha, ó. Aí aqui é ferro. Ela fica esfregando aqui, ó, dá atrito, ó. E é isso aí, galera. Agora vamos esperar chegar a polia nova e montar no lugar. E aí tá resolvido o problema. Beleza? Tá, mas essa dica aí serve para Astra, Vectra, Zafira. E é isso aí. Quem gostou do vídeo, deixa seu like lá, se inscreve no canal. E quando aparecer mais dicas a gente vai falando aí. Muito obrigado e fiquem com Deus aí.